Fala, seus lindos! Eu sou o William Mascavo e estamos começando mais um Amber Room. E, gente, dentro dessa programação super especial aqui do canal do nosso mês do Orgulho LGBT e das outras siglas, que eu não tô lembrando o nome aqui agora, mas eu vou deixar aqui pra vocês a sigla completa, porque, gente, cá entre nós é muita coisa, né? Aumentou bastante. Mas, enfim, todos nós notaram que temos uma visita aqui, uma participação especial, porque hoje o assunto do vídeo é sobre a nossa relação, como a gente se conheceu, entre outras coisinhas. Então, se você quer conferir tudo isso, roda a vinheta e vem comigo. Então, galera, estou aqui com o meu boy. Oi, gente. Vamos contar um pouquinho sobre como a gente se conheceu, sobre a nossa relação. E depois responder umas perguntinhas. Vocês fizeram, né? É, as perguntinhas que vocês fizeram lá no Instagram, que eu abri a caixinha de perguntas pra vocês. É, por onde, como a gente se conheceu, né? A gente se conheceu de um jeito, como eu posso dizer assim, dos jeitos mais óbvios, mais comuns, né? Que pessoas do mesmo sexo se conhecem geralmente. E foi por aplicativo, né? A gente se conheceu por aplicativo. Tem isso no ano de 2014. A gente se conheceu por aplicativo. A gente começou a namorar, né? Namorar, ó, ficar junto no ano de 2014. Na verdade, a primeira vez que a gente se conheceu no aplicativo foi no ano de 2013. E aí, né, do final do ano de 2013 e entre 2014 que a gente se conheceu a primeira vez, né? Então, foi interessante, tem uma coisa interessante dessa história, que na verdade foram 3 vezes que a gente se deu match em aplicativos, né, de namoro. A gente foi só mesmo se conhecer mesmo de verdade na terceira match, né? Então, o primeiro aplicativo que a gente conheceu foi o Bado, que inclusive, gente, é um aplicativo... das antigas. Existe. Acho que existe. Um dos primeiros. Mas então, o Badoo, que é um app de encontros, nessa época não era nem pelo... Tinha no celular, mas eu mexia no Badoo pelo computador, assim. Você tinha que ficar lá com o seu computador mesmo. Foi muito... E teve um probleminha, né? Era a primeira vez que a gente conheceu. Eu achei meio estranho, assim, que a gente abriu a cam e ele tava meio que deitado, falou que tava se recuperando. Não tava deitado. Você tava tipo assim... Eu tava encostado, deitado, né? Mas assim, foi... Aí eu lembro que... Olha, o que eu lembro, que a gente tinha meio que combinado de se encontrar, mas ele falou que ia ter que esperar um pouco, porque ele não ia poder beber, porque ele tinha acabado de fazer uma operação. Mas você não falou, só por isso também. Você tinha feito a operação da apendicite. Sim, a gente conversou a primeira vez por câmera, pra se conhecer e tal, ele gostou de mim, a gente gostou dele. Só que, como ele disse, eu tinha acabado de sair de uma cirurgia, ainda tava em recuperação, ainda não conseguia nem sair de casa, nem nada, enfim. Tava, né, todo na recuperação e tal. E aí, meio que também, a hora que ele me viu na cama, acho que ele me achou, né, as fotos estavam legais, mas na câmera não tava, e aí morreu, ele me esnobou, me deixou pra lá. E aí rolou uma segunda match de encontros de aplicativo. Dessa vez foi só conversa mesmo ali pelo aplicativo, não rolou nada, sei lá. Ele provavelmente, né, vamos falar um ponto, né, ruim, vamos dizer assim, do William. Nessa época ele era meio assim, curtindo a vida doidado. Então acho que por isso que dessas duas primeiras vezes não rolou tão bem. Porque, né, enfim, acho que ele devia ter o que hoje a gente chama de contatinhos, né? Então a gente devia ter vários por aí naquela época. E até que na terceira vez, que foi a vez oficial, a gente se encontrou, aí eu falei com ele, a gente já te deu match aqui no aplicativo mais outras 2 vezes, tá lembrado? No início, na primeira vez, ele não lembrou, mas aí depois de mostrar umas fotos e tal e tudo, ele lembrou. Inclusive, até em relação a essas fotos, é uma coisa interessante pra contar, né? É, gente, olha só. Ele usava uma foto de perfil, ele usava uma foto que ele tava... Que era cortada. Né? A gente vai explicar mais tarde o porquê disso. Mas ele não era assumido, então ele usava essas fotos de perfis que não mostram muito bem o rosto da pessoa, que é meio cortado. E quando ele mostrava a foto, ele mostrava uma foto que não condizia com a realidade. Mas, tipo assim, não é que ele colocava uma foto de Brad Pitt, que ele usava uma foto. Era o reverso, né? Tipo assim, ele é bonito pessoalmente, eu achei ele super lindo, meu bem. To learn
lindo, mas só que ele usava uma foto que cagava muito ele. Certo. Que era difícil, assim. Sabe, assim, quando você... Eu conversava com ele e falava, nossa, esse menino é gente boa, mas ele não é muito bonito, né? É verdade, eu não sei porquê. É. Eu tinha essa foto, que era a foto que eu mandava, assim, quando o pessoal queria, assim, me ver o rosto na cara, tá vendo? Não sei porquê eu achava essa foto bonita, nas fotos que eu sempre usava, que eu achava como foto bonita minha, mas na verdade, realmente, o William tem razão, é uma foto muito feia, era uma foto que eu tinha tirado num aeroporto de uma viagem que eu tava fazendo, ainda na volta ainda dessa viagem, que eu ainda era, né, tipo, de noite, cansado e tal e tudo, eu sei porquê, eu gostava dessa foto e usava ela direto, e realmente hoje, né, eu pensando, e enfim, hoje não, na verdade, um pouco de um tempo depois, eu vi que essa foto realmente era uma foto muito, muito feia, e eu não sei porquê eu gostava dela, mas enfim. Coisas, né? Aí ele foi e me chamou no, dessa vez no Grindr. Não, foi Scruff. Não, teve Scruff, foi Badu, Scruff e Grindr. Scruff, de novo. Foi duas vezes no Scruff. Aí depois no Scruff a gente se encontrou de novo e ele foi e a gente falou assim: não, eu falei, dessa vez vai rolar. É, nesse dia eu tinha que fazer uma coisa no meu trabalho, nessa época eu trabalhava no shopping, num negócio, num quiosque de relógios. Aí teve uma reunião, uma coisa fora de horário, que não era no meu horário de trabalho. Eu fui lá só pra isso. Aí eu falei assim: ah, eu vou aproveitar, já que eu vou lá e vou emendar encontro com esse boy, né? Aí fui, organizei o date, tudo bonitinho. Marquei com ele no quiosque de sorvete, coisa da McDonald's lá. Aí chegou lá, eu falei assim: nossa, será que esse menino é... Aí chegou lá, ele era lindo, era muito mais bonito que na foto. Eu falei assim: tava no louco. Da cirurgia, recuperou da cirurgia. Tava pós-cirurgia, né? Enfim. Mas aí a gente foi, teve um encontro super agradável, eu gostei dele, ele gostou de mim, e fomos saindo outras vezes, fomos conhecendo mais. E estamos aí até hoje. Janeiro de 2014. Estamos aí 6 anos. 6 anos, gente. Depois disso. Sim. Vocês veem que tem futuro aplicativos. É interessante essa parte do aplicativo, porque realmente tem muita gente que menospreza ou critica os encontros por aplicativo. Realmente, claro, é uma ferramenta muito mais fácil, né, pra se fazer sexo, ou sexo fast foda, né, como dizem por aí. Mas eu acho que não pode ser visto assim, igual muita gente critica, que, ah, não, impossível você arrumar um amor por aplicativo, tá? Aqui é a prova, né, que a gente conseguir, que a gente... É um amor de aplicativo, né? Mas, porque assim, é só olhar com a mesma característica, porque é encontros, né? Assim como na vida você vai e encontra... Desculpa, gente, o trovão aí, né? Porque uma tempestade estava acontecendo em São Paulo agora. Então, assim, é a mesma coisa. As mesmas chances que você tem com uma pessoa que você encontra num bar, numa rua, numa calçada, numa conversa, você pode ter num encontro de aplicativo e dar certo também. E a ótica é a mesma, no fim das contas. É claro que os objetivos são diferentes, óbvio, né? Por isso que é um aplicativo específico para encontros. E aí o pessoal transformou mais pra sexo, mas pode se transformar, e igual na vida mesmo, de outros momentos da vida, um encontro que pode dar certo. Então não dá pra colocar e pôr um rótulo que aplicativo é só pra sexo e nunca acontece. Não é. Nós somos um exemplo de que não é. E eu conheço outras pessoas também que conseguiram namorar, estão namorando hoje aí, depois de encontros de aplicativo. Enfim, uma má fama que não merecia ganhar. Verdade, gente. E depois que a gente se conheceu, vocês acharam que era igual a historinha de desenho animado e viveram felizes para sempre? Só que não, porque aí agora vem aqueles probleminhas que a gente enfrentou, que inclusive depois eu vou fazer uns vídeos mais específicos, agora nesse momento a gente vai passar meio que por cima, assim, dar uma pincelada só para vocês terem noção, mas enfrentamos um relacionamento à distância, que foi uma coisa muito difícil. Nesse primeiro momento que a gente estava junto, a gente conseguiu se ver um pouquinho, porque ele ainda estava morando em BH, mas depois ele precisou ir para Rio Grande do Sul, então a gente se via poucas vezes, mas quando a gente se via era muito bom, então isso ajudou bastante. Enfrentamos um momento de uma parte muito chata também, que foi dele não ser assumido quando eu conheci, o que me deixava muito dividido, porque eu achava que... Eu acreditava no amor dele, mas tinha hora que eu colocava isso em prova no momento que eu achava assim, ué, por que que ele não me assume, eu não posso conhecer os amigos dele e a família dele? Eu achava assim que eu tava vivendo aqueles namoros adolescentes assim, escondidos, sabe? Mas enfim, foi bom. Tinha um pouco disso, mas no fim foi bom que eu consegui...
que eu depositei as minhas fichas, que ele realmente me amava. E acabou que deu tudo certo, né? Ele, mas isso é tanta história, é tanto rolê, que rende um vídeo inteiro. É, realmente, o começo do nosso namoro foi um pouco... as duras penas, nos pedregulhos, porque realmente teve essa questão, né, da distância, muito tempo, a maior parte do início do nosso namoro foi à distância, quase os 3 primeiros anos aí, e também toda essa questão de realmente de eu não ser assumido, né, levar um namoro escondido, vamos dizer assim, realmente isso impacta. É e não é um problema ao mesmo tempo, mas faz parte realmente, a pessoa quando... faz parte, tá na vida de uma outra pessoa, fica difícil quando você não tá, porque é difícil isso aí. Você tem que, né, uma parte que a gente pode o William vai trazer num outro vídeo, né, mas assim, tem que conversar com a pessoa, tem que confiar e enxergar até um certo momento que ela vai se sentir aberta e livre o suficiente pra contar e levar esse relacionamento de uma forma aberta depois, porque faz parte, um relacionamento totalmente fechado aí não vai, não rola, não tem futuro mesmo não, fechado no sentido que é tipo, escondido, né? Não, mas então, aí pra finalizar, né, depois desse início perrengue, né? Na verdade, a gente agora passa por uma fase melhor, uma fase boa, que é quando a gente decidiu vir morar junto, né? E aí, realmente, depois eu me assumi, enfim, o Willian ter todas essas coisas boas que ele falou, que ele participar realmente de fato na minha vida trouxe, e aí, consequentemente, também essa parte que agora é que nós moramos juntos, dividimos um apartamento, só não casamos ainda, mas somos noivos, né? Mas praticamente temos como se fosse um casamento, porque a gente mora junto, divide casa e tudo mais. Então, hoje, né? É assim que foi a historinha nossa, então, tipo, começamos no aplicativo, depois tivemos problemas de distância e mais não sei o que, algumas outras dificuldades, e hoje estamos aqui morando juntos, dividindo um apartamento, tendo uma vida juntas praticamente. Já estamos juntos 6 anos, galera. Muito felizes. Agora vamos fazer o que, gente? Vamos responder as perguntinhas que vocês mandaram pra gente lá no direct. Depois eu vou fazer o vídeo do nosso pedido, o pedido de noivado, tá, gente? Porque foi uma história. Que foi uma história muito louca. Pra vocês verem como que eu sou, era uma pessoa possessiva e louca. Vocês vão acreditar. Nossa, Deus. Vamos lá. Então, gente, a primeira perguntinha que tá aqui é: se foi amor à primeira vista? Bom, essa eu respondo. Não foi, porque vocês já até ouviram aí o início da nossa, história que a gente contou no comecinho do vídeo. Foi um amor a primeiro match. Porque a gente se conheceu por aplicativo 3 vezes, né? Vamos dizer, foram 3 vezes após 3 matches. Amor de 3 matches. Mas a gente, quando a gente se viu a primeira vez, a gente já se gostava. Porque, enfim, a gente já tinha conversado 3 vezes, já tinha feito, né, uma conversa de vídeo, enfim... Desculpa. E o nosso encontro foi muito bom, o primeiro encontro foi muito legal. E não foi a minha primeira vista, mas foi romântico, foi bonito, sim. Foi lindo, gente, eu achei ele lindo. E sem falar, assim, se for olhar, foi quase uma coisa que era pra acontecer. Porque você encontrar com a pessoa 3 chances, tipo assim, a primeira não deu, o destino falou assim, ah, eles têm que ficar juntos, vamos pôr mais uma. Não foi, até que foi. Mas aí, agora vamos para a segunda pergunta, que essa sou eu que vou responder. É que quem é o mais ciumento? Gente, eu não preciso nem falar. Quem me conhece, meus amigos que me conhecem, falam assim, o William é louco. E eu sou mesmo louco de ciúme, sou muito ciumento. Nossa. Acho que eu já tinha um certo... Uma carga de passado aí. Eu acho que eu já tinha uma coisa assim, que falava assim, ele nasceu pra ser ciumento, sabe? Na hora que lá Deus tava fazendo lá, o elemento X, meu, foi o ciúme. Mas aí, no caso, toda essa situação também de a gente namorar à distância, que eu ficava pensando, será que ele pode estar me traindo? Será que ele pode estar me traindo? Eu ficava muito preocupado com toda essa situação de um relacionamento à distância. Isso acabou colocando mais um pouquinho de gotinha ali. Falando assim, ai, será que ele... Né? Comecei a ficar mais ciumento, mais controlador. Depois tem essa questão dele não ser assumido. Então, quando ele saía com os amigos da república dele, que são héteros, que depois é uma outra história, que eu acho que vamos fazer chamar. Meus amigos, no geral, todos eles eram héteros, né, no tempo do relacionamento à distância. Porque no tempo do relacionamento à distância não tinha república. Na verdade, tinha amigos héteros por aí. Os amigos dele, né, o meio social dele, eu ficava...
por eu não poder participar, eu ficava pensando que poderia ter alguma coisa ali que eu não tava sabendo, isso era tudo mentira. Que era mentira, isso entrava na minha cabeça e me deixava uma pessoa totalmente estranha. Uma coisa assim que... De loucura. Eu acho que assim, eu tenho muito disso hoje. Mas assim, igual era antes, de fazer umas coisas assim que eu até me arrependo, assim, que eu, tem hora que eu olho pra trás, eu fico assim, vergonha alheia total, não posso passar pano pra mim de jeito nenhum. É, a convivência ao longo do tempo fez melhorar um pouco. Fez melhorar um pouco, mas mesmo assim, eu ainda continuo super ciumento. Acho que eu sou ciumento de natureza, e você me coloca assim, mesma coisa que eu tenho medo de fogo, aí você fala assim, ai, quer saber, vamos passar uma temporada no vulcão? É o meu caso. É, sim, minha cacá. Uma próxima pergunta... Que vai ser do Rani responder. Eu estou com ele por interesse. Então, vamos lá. Será que tá comigo por interesse? Não, gente. Não acho isso. Nunca achei isso. E eu tenho certeza dele também que ele pode afirmar com certeza que não tá. É estranho isso. Acho essa pergunta meio esquisita de aparecer. Mas enfim, né? Acho que pela diferença de idade. É, pode ser por causa pela diferença de idade, enfim, não sei, enfim, vários motivos, porque, vários motivos, né, ou não, né, porque assim, tem muita gente que acha que quando a gente se conheceu por exatamente ter essa diferença de idade, e a diferença de idade, ter as consequências de vida, né, de idades diferentes, né, fases de vida, estágios de vida diferentes, talvez possa ter trago essa informação, essa... conceito de que o Rickman tá comigo por interesse, porque enfim, na época que a gente se conheceu, eu já era graduado, né, já tinha me formado, já tinha trabalhado, na época não tinha renda, mas eu já, né, teoricamente teria renda, porque com diploma eu conseguiria empregos, com salário e tudo mais, e ele ainda era estudante, ainda recém saído do ensino médio, então isso pode ter gerado aí um desentendimento, né, em relação a de que ele estaria comigo com interesse por causa dessa situação, porque aí eu iria bancar ele, sustentar, enfim, né, e aí o pessoal correlaciona com essa história de dad, né, porque por ser mais velho seria um dad deles, mas, né, nem sou tão velho assim, nem a diferença é tão grande assim, são 7 anos de diferença apenas, é uma diferença considerável, mas não é a diferença do mundo de idade, e não acho que o William tá comigo pra interesse, porque também nem sou tão rico assim, nem posso bancar tanta mordomia assim, e não tem nem mais o que falar. Aqui, eu acho assim, que pra quem fez essa pergunta... Acho que quem fez essa pergunta não tem noção. Que primeiro, quando eu conheci ele, ele estava desempregado. Tipo assim, não tinha renda. Ou seja, como uma pessoa que, que é interesseira, ela vai procurar alguém que tem dinheiro? E segunda, atualmente, a gente não tem uma vida de luxo. Então, acho assim, que eu seria um golpista muito meia boca. Muito um péssimo golpista que não sabe dar o golpe. Porque... O meu Honey, assim, a gente tem uma vida boa, assim, classe média, mas a gente não é normal, a gente não tem, a gente economiza, a gente dá um jeito. Economizando o pão da manhã pra poder juntar dinheiro, pra poder fazer uma viagem no final do ano, é isso. É bem isso nessa situação atual. Uhum. E a última pergunta, essa pra mim, que é se a gente... divide as contas, se a gente dividir as contas da casa. Atualmente, a gente não divide, porque eu recebo uma bolsa na minha faculdade e também faço um estágio, mas é uma renda muito simbólica. Comparado com o salário dele, que atualmente ele é a pessoa que mais provém aqui, então acaba que ele paga muito das contas e o meu dinheiro fica mais assim, pra gente pedir uma comida, às vezes pra me comprar as coisinhas que eu preciso, que vocês veem que eu gosto de maquiagem, essas coisas, pra eu não ter que usar do dinheiro dele. Eu acabo usando o meu dinheiro pra fazer esse tipo de coisa e às vezes comprar uma coisinha ou outra pra casa, assim, etc. Mas a gente não consegue dividir tudo, assim. Minha parte é mais simbólica, assim. Eu acho que nem posso falar que divide, que eu tenho uma certa parcela nisso. E juntando com a pergunta de antes, né, questão do interesse, não tem nada a ver também, né? Hoje é uma condição da vida de hoje. Hoje eu sou a pessoa que, no momento, que consigo ter os rendimentos suficientes pra manter a gente, né? Então, né, por esses
nesse sentido, eu assumo as contas. E não quer dizer por isso, porque eu tô assumindo contas, que ele tá comigo por interesse. Nada a ver. Assim, como seria se fosse o contrário, se no futuro, daqui a um tempo, eu que ficar sem a renda e o Will que tiver a renda, é ele que vai fazer isso. É normal, é como casal mesmo, né? Quem tá num momento que consegue, ele assume. Se nos dois, quando tiver os dois, né, a gente vai dividir. E se for o contrário, vai inverter. E assim, não é uma questão de interesse ou de bancar e sustentar a pessoa. Não tem nada a ver. Enfim, não, a gente não divide, então tudo bem. Tudo bem. É tanto que se, mesmo que ele estivesse ganhando menos, a gente estaria numa vida muito mais simples, mas isso não mudaria o fato de eu querer estar junto com ele. Não essa questão da renda, né? É love, né? A gente se ama mesmo, viu? Pra você que fez essa pergunta. E então... Como são essas perguntas, né? Tem mais? Não. Acabou. Então foi esse o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês aí estejam celebrando esse mês como a gente está aqui. Vamos se apoiar. Não é uma causa de só uma pessoa. Uma outra coisa importante, outra coisa que eu quero pedir para vocês para comentar, deixar o seu like, dar o joinha e deixar aqui nos comentários mais assuntos. A gente pode abordar a nossa relação de 6 anos, então a gente já passou por muita coisa, pela fase do noivado, do ciúme possessivo, da distância. Se vocês quiserem saber, mais algum assunto que vocês queiram que eu venha participar dos próximos vídeos do Will e falar assim, para esse assunto aqui, fala disso e chama o Lucas para comentar junto com você. É só vocês colocarem nos comentários os que vocês querem saber para que eu participe junto. E aí a gente vem participar, bora. Vai ser muito... Gente, tem cada história, cada coisa. Muita história, nossa, tem muita história. Eu tenho que contar aqui pra vocês, principalmente essa parte que ele não era assumido, as loucuras que eu já fiz para tentar forçar ele a se assumir. Sim. O que eu não aconselho. Mas enfim, é para outro vídeo. Um mega beijo. E até a próxima. Tchau.